vai ir até esse carro amarelo aqui. É, eu cheguei nessa parte aí, já tô na metade. Elias! Tô nessa parte do gelo agora. Caí no gelo agora. Elias! How the fuck is he still alive? Tá vendo aí? Tô segurando. Acho que tá no modo gráfico. Uma careca dele chega a brilhar, velho, quando tava no negócio. Quando tava jogando, sabe? Caralho, velho. Não vê nada, mano. Olha lá um bicho. Ou é o viado, meu amigo. Jacob, Sude's power is fading. Help me. Elias, you can hear me. Activate your emergency beacon. Just hold on, buddy. I'm coming. The beacon. Elias. Vidro quebrou. Quebrou? Ah, não, quebrou não. Ele foi mordido. Não, perdeu o amigo. Ah, yeah.
isso aqui, esse carro. Told him not to trust you. How did you find us? Emergency beacon. You're lucky I'm the one who picked it up. Well, you're too late. Not for what I need. He knew Black Iron like the back of his hand. Hey, what are you doing? Hey! You're going. I'm a pilot. You need me. Hangar's that way. Better start walking. Não, aqui já pra fé da puta, mano. Não, tomara que esculache essa japa, mano. Ele vai esculachar ela não, né, Tirico? Do jeito que o jogo é cuzão. É japonesa, velho. Não é possível zerar esse jogo em 3 dias. É rapidão, é zerar ele. Você zerou em 2 dias, você, né? Ah, agora com essa roupinha aqui eu tenho mais capacidade de carregar a coisa. Bacana. Nossa. Vou criar 12, velho. Cara congelado aqui, vagabundo. Please make a selection. Invalid selection. Tem grana suficiente. Medo, velho, desses caras descongelar aqui. Jogar R6, jogar R6. Nossa, meu Deus do céu, velho. Assinar o quê? A EA Plus. Ah, tá. Você jogou? Não, mas eu vou pegar R$6. Ah,
Rapaz, travei que agora o bicho descongelou na minha cara. Do nada eu olhei descongelado, virei pra trás, voltei, ele descongelou e começou a me atacar. Que japonesa feia da puta, velho. É traidora. Só rapaz. Vem cá agora. Ó, lá vem. Cuidado também. Mano, então, querendo ou não, tá muito gráfico bom, véio, esse jogo aqui, velho. Por que querendo ou não? Não, fala assim, o jogo tá muito gráfico bom, velho. Tá, não sei, é nova geração, tá doido.